estivesse desenhando no papel grande? Mamãe, papel grande? Hoje eu tive a grata surpresa e a imensa satisfação de ver a exposição do Grupo Giramundo na sede da Caixa Econômica Cultural aqui em Brasília. Fiquei emocionado e encantado de ver uma exposição que sintetiza o percurso de um grupo de teatro brasileiro que revela nessa trajetória um grande refinamento e um grande aprimoramento do seu trabalho desde a sua trajetória, desde o seu início. O espetáculo permite perceber e compreender mais claramente, com a exposição desses 150 bonecos, por que o Giramundo é um dos grupos mais respeitados no Brasil nesse seu campo, que é o do teatro de animação. Mas a exposição tem um outro aspecto que para mim é muito importante, que é o seu caráter informativo e formativo. Ao mesmo tempo em que ele é importante para a população em geral, que vê a história do teatro de bonecos, que vê a história de um grupo, ela é importante também porque ver a exposição é um modo de aprender e compreender as sofisticadas formas de confecção dos bonecos que animam os espetáculos do Giramundo. Eles têm a capacidade de montar uma exposição em que eles mostram o boneco pronto, mostram o desenho, mostram as estruturas. E essa exibição é um modo de compartilhar o conhecimento. Aliás, essa é a grande característica do Giramundo. O Giramundo nunca escondeu de absolutamente ninguém o que sabe. Tem essa incrível capacidade de mostrar e tentar estimular as pessoas para que se expressem com essas formas. A isso a gente chama de generosidade, qualidade que, se não é rara, mas encontrar dessa forma tão intensa como se vê no grupo Giramundo é muito especial. Bonecos são fantásticos, né? A gente estava vendo aqui os bonecos feitos de barro, de pano, essas figuras carajás, não sei, né? Essas coisas que nos remetem a esses desenhos ficcionais. Sim, a desenhos animados que a gente assiste na TV e no cinema, coisas muito, muito mais recentes, né? A gente está vendo ali de 83, mais ou menos. Anos 70, né? De várias outras épocas. E eu, quando entrei aqui, eu me perguntei, eu acho que eu conheço, mas não sei exatamente da onde. E aí eu vi um personagem que aí eu matei a charada na hora, veio um flashback da minha infância, que é do filme A Dança dos Bonecos. E é um filme que me marcou muito, né? Então, de certa forma, eu conhecia sem saber o trabalho do Giramundo e eu tô muito fascinado com o que está exposto aqui. A gente tem que se segurar para não mexer nos bonecos, então.